Nossa, essa última curva é horrível fazer, mano. Acho que o setup tá manco a última curva. Bora, jogo velho. Corona. Opa. 53,5. Acho que dá pra virar 1,3 aí limpo, mas sem que tryhardar, dá a vida, então foda-se. É isso aí, nós estamos juntos. Você tá pra deixar público, tá, guys? Eu vou deixar logo agora pra ninguém meter o louco. Salvar a configuração. Vou escrever. É, descrição. Donk. Mentira, vou deixar assim nada mesmo. Valeu, é nóis, tamo junto, abraço. Vanish Squad Chaos. Ué.